alegria se espalhar. O meu coração está todo prosa, de verde e rosa na avenida desfilar. Vitória Régia não é brincadeira, saia na frente que vai levantar poeira. Vitória Régia não é brincadeira, saia na frente que vai levantar poeira. A nossa bateria é tradição, batendo forte, conquistando o coração. Bate, bate forte, batuqueiro. É isso aí, Lucilene Castro, ela que embala o meio-dia em revista de hoje. Olha só, hoje é quarta-feira, ao vivo na Tela da Cultura. Informação e entretenimento você encontra aqui. Hoje o programa está especial, vamos falar da moda que vai pegar no Réveillon. O que vestir e calçar na virada do ano? Você ainda está em dúvida? É só ficar ligado e aproveitar as dicas das nossas consultoras. Começamos com uma notícia boa. O CIOPS, Centro Integrado de Operações de Segurança, registrou em 2010 uma diminuição no número de trotes. A mudança de comportamento da população permitiu uma melhora nas ações da polícia e do Corpo de Bombeiros. Quando o telefone do Centro de Operações de Segurança toca, cada atendente tem cerca de 1 minuto e 40 segundos para enviar uma viatura ao local do chamado. O problema é quando a ligação não passa de um trote. Felizmente, este número, que em 2008 chegou a ser de 30% de todas as ligações recebidas, hoje está em 5% do total. O CIOPS deve fechar o ano de 2011 com um registro de 2,5 milhões de chamadas da população para os serviços de emergência da Polícia Militar e Corpo de Bombeiros. Até novembro, este número era de 2,3 milhões, sendo que 116 mil chamadas foram consideradas trotes. Alguns fatores, como por exemplo, a conscientização da população, a lembrança de que o Código Penal prevê a multa e responsabilidade penal para quem cometer este tipo de crime, com certeza são fatores que fizeram com que as pessoas deixassem de ligar passando trote. Em 2012, o CIOPS deverá dobrar a capacidade de atendimento, graças a uma reforma e ampliação orçada em R$1,2 milhão. E até 2014, o governo do estado irá substituir o modelo por um centro de comando de controle. Com relação à Copa de 2014, nós deveremos aí receber um aporte de um centro de comando e controle que deverá ser preparado e construído para receber a Copa aí como o protocolo da FIFA exige, e o governo do estado também já está providenciando esse projeto que hoje está aí tramitando pela CEINF. E os pais devem ficar atentos ao período de rematrícula dos alunos da rede pública de ensino. Todo o processo está sendo feito desde segunda-feira nas escolas e também na internet. O site é o www.matriculas.am.gov.br. E você que tem contas a pagar, principalmente faturas e guias do Detran, deve se apressar. Os bancos vão fechar na sexta-feira, último dia útil de 2011. As agências só reabrem no dia 2 de janeiro, segunda-feira. O recesso bancário será adotado em todo o país. O atendimento ao público será normal das 9 da manhã às 3 da tarde, somente até quinta-feira. Em função do fechamento das agências, o Departamento Estadual de Trânsito não emitirá guias de pagamento de taxas na sexta-feira. Quem tem conta com vencimentos no dia 30 só poderá pagá-las em casas lotéricas. O atendimento para os demais serviços do Detran será feito regularmente no dia 30, das 8 da manhã às 2 da tarde. Esporte. Nesta terça-feira, os atletas amazonenses Sandro Viana e Bianca Maia plantaram mudas de árvores no Bosque dos Atletas, inaugurado há 2 semanas na Fundação Vila Olímpica. Os campeões aproveitaram para falar sobre a expectativa para as próximas Olimpíadas. Além dos atletas Sandro Viana e Bianca Maia, o presidente da Confederação Brasileira de Atletismo, Roberto Gesta, também foi homenageado. Cada um plantou uma muda de árvore no local onde outras personalidades do esporte amazonense também ajudaram a preservar o meio ambiente. Eu acredito que o esporte é um dos fatores de desenvolvimento de um país e que a Amazônia é um símbolo da preservação ambiental. E a junção desses dois fatores, evidentemente, que contribui para a educação da população. Para a infelicidade do Amazonas e do Brasil,
A ganhadora de 3 medalhas de ouro na ginástica rítmica do Pan-Americano deste ano não irá participar das Olimpíadas de Londres em 2012. O desafio dela será outro, no Rio de Janeiro, em 2016. Então agora o trabalho que vai ser feito vai ser para o Rio 2016, mas tem ano que vem, tem Copas do Mundo, tem etapas, tem Mundial, então o trabalho não vai ser fácil, vai ser um pouco menos intenso do que foi esse ano, porque não tem Pan-Americano, nem nenhuma competição olímpica, digamos assim. Com 34 anos, Sandro Viana nem pensa em se aposentar do atletismo. Ele que começou tarde no esporte, aos 28 anos, só pensa em se superar e tem como meta as Olimpíadas do ano que vem. Então, grandes ambições a não ser uma, Londres 2012. E para mim, eu não vou ter mais vida, não vou ter mais, só vou ter o nome, não vou ter mais endereço. Eu vou fazer tudo o que for possível, porque é isso que manda a Olimpíada, a dedicação total em rumo a uma medalha. A seguir, você vai ver a moda do Réveillon, dicas de roupas e sapatos para você arrasar na virada. A trilha sonora do Meio Dia em Revista é dela, Lucilene Castro. Manaus, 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 minha cidade querida. Manaus, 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 a cidade, sorriso, esperança da nossa Amazônia. Manaus, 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 minha cidade querida. Olá galera, Vertical Rock, o programa mais rock da TV Manauara, com muita informação para você, bandas ao vivo e matérias rodando pela noite de Manaus, não é isso, Mr. Frank? É isso aí, e você que acompanha o Vertical Rock, ele vai ao ar toda quarta-feira, 10h30 da noite, e se você perder, não se preocupe porque tem uma reprise especial todo sábado, 4 horas da tarde. Dezembro é mês de festa, de confraternização. É aniversário de 20 anos da CSA, Centro de Soluções Auditivas. E o presente é todo seu. 20% de desconto em nossos aparelhos auditivos. Recupere todos os sons da vida. Consulte o seu médico e faça uma avaliação auditiva. CSA. Avenida Constantino Neri, 957. Centro, Manaus. De volta com o Meio Dia em Revista, agora vamos falar de moda. Você já sabe o que vestir e calçar na virada do ano? Tem gente que tem aquelas superstições relacionadas às cores, que podem trair dinheiro, amor, saúde para o novo ano. O fato é que convidamos duas especialistas em moda para tirar todas as nossas dúvidas. Primeiro eu vou falar com a Sônia Jinks, depois com a Patrícia, que entende tudo de sapato. Tudo bom? Obrigada pela presença das duas, viu? Sônia, a gente trouxe alguns modelos aqui, não é? Alguns modelitos da loja Divina. Estou super bonita com os modelitos da Divina. O que vai pegar nessa virada? Tem alguma cor em especial ou não? Nós estamos na temporada de festa. Todo final de ano é aquela dúvida, o que que eu vou vestir, o que que eu vou usar. Até eu ontem ainda estava com essa dúvida. Bem, é difícil dizer o que não vou usar. A cor eleita foi o amarelo. Não é? Amarelo. Mas se você não gosta do amarelo, não tem por que usar o amarelo, não é? Então você tem que usar a cor que você gosta, que fica bem em você, do seu estilo. Então nós vamos ver aqui a Franciele, não é? Que nossa, ela tá com, de lurex, nossa primeira modelo, tá com uma camisetinha de lurex e um shortinho. Shortinho vai pegar muito, muito, muito. É uma tendência também que já pegou, né? Uma gracinha. Muita gente quer ficar até, acho que mais, claro, mais tranquila, mais à vontade, né? Mais à vontade, tranquilo. E para as jovens fica muito lindo, né? Então esse look dela com lurex, um shortinho de lese, é uma tendência. Você vai ficar linda com um look assim. Pode ou até então virar próximo, pra gente dar uma olhadinha. Dá uma viradinha aí para ver, olha, uma camisetinha básica de lurex e com o shortinho. Patrícia, escolhemos o sapato branco aí? Sapato branco para virada de ano.
para aquelas que são tradicionais, gostam do branco, já para virada de ano. E a gente quebrou um pouquinho com a cor da bolsa, né? Essas clutches que estão maravilhosas e super em altas, no amarelo para quem tem essa versão, quer atrair dinheiro. Mas o que vale pro Réveillon é você colocar a sua personalidade nos acessórios. Com certeza. Né? Colocar o que você gosta, o que você sente bem nessa hora. Maravilha. Vamos ver então mais uma Vamos modelo. Vamos ver a Maíra agora. Maíra. Vem na cor, que foi eleita a cor do final do ano, amarelo, né? E laranja também, energia, dinheiro e tal. E o vestido tá assim, moderníssimo, bem coladinho, isso para as magras fica maravilhoso. E esse decote, que é só de um lado, né? Faz uma quase manguinha, que dá um charme na roupa. Marca bem o corpinho Marca dela, né? Vamos virar, por favor, Maíra? Dá uma viradinha aí para mostrar e... Isso. E nada melhor do que iluminar um look com os acessórios, claro, né? Você vê que ela tá com os brincos super bonitos, aproveita mesmo para brilhar, ordem a brilhar. Com certeza. E o sapato, tô vendo sandália e bolsa também. Aí você escolheu uma cor totalmente diferente. Exatamente, para poder quebrar esse look, você já tá com amarelo. Aí colocar um pouco mais de cor, né? Já que é Réveillon. As pessoas têm um pouquinho de medo de fazer isso. Tem, Patrícia. Tem um pouco de medo. Mas se você quiser usar, pode colocar assim cor, você não vai errar. É o que a moda tá pedindo neste momento, né? Pode pegar, pode usar. Pode ver que como o vestido, ele é um pouco mais fino, mais delicado, a gente colocou uma sandália em tiras finas. O que tem que cuidar, assim, é as tiras das sandálias e o salto. Com um look mais pesado, usa mais salto. Se você usar uma calça mais pantalona, pode usar um salto mais grosso. Se não, se for esse modelo mais fino, escolha as tiras finas. As tiras finas, né? Tiras finas. Sônia, então quer dizer que é o amarelo mesmo que veio? O amarelo foi eleito a cor, mas é o que eu falei, você tem que usar a cor que lhe cai bem, o que você mais gosta. Maravilha. Até a maquiagem aqui dela, eu tô reparando um pouquinho, um batomzinho. Tá muito... Um batom bem, bem tranquilo, né? E essa questão também da biju que você falou, da joia, que ela pode também chamar um pouquinho mais atenção, né? Claro, se você tiver até com vestido mais simples, elas têm esse poder de iluminar mais ainda a roupa. Vamos ver a Franciele agora. Franciele também, que vem com um look totalmente Nossa, prata. Nossa, isso é bem festa. É, bem festa, totalmente prata. Os paetês estão muito, muito usando, seja ele fosco, brilhoso, estão usando muito. A blusinha também é um top, tá uma graça com flor. Quer dizer, nem precisa ela usar tanto acessório, também não pode ficar como uma árvore de Natal. Claro, mas ficou bonito. Patrícia, o que é isso? Sandália dourada com roupa prata, isso pode, agora é permitido? Pode também, é permitido também. Não vou fazer feio se eu colocar uma sandália dourada com roupa prata. Não vai fazer feio, acho que a moda tá muito mais democrática agora. É um diferencial, agora. Né, é um diferencial. Patrícia? É. E pode ver, a sandália não é totalmente prata, ela puxa para um platino. Se você quiser usar um pouco, use o platino, ele vai tanto com prata quanto com dourado, mas você pode usar sim, agora a hora é usar. A moda está muito mais democrática, você pode impregnar seu estilo em tudo que você for usar. E vocês têm lá na Via Uno várias sandálias, assim, que podem atender até as pessoas mais simples. Rasteira, né, também. Sim. A Sônia estava falando da questão das rasteirinhas, né? Muito mesmo, para quem quer ficar bem confortável, né, Patrícia? Exatamente. Rasteiras e sapatilhas é uma delícia, não é? A rasteirinha, então, pode vir com vestidinho, com... Pode vir até porque é nós permitido? Temos... É permitido. Temos rasteiras com pedrarias, temos rasteiras também douradas, pratas, para outras ocasiões, porque nem sempre todo mundo vai para balada para passar o final de ano, né? Tem lugares mais despojados, tem pessoas que vão para sítio, festas em suas casas, que você pode sim usar uma rasteira e vai ficar linda e vai ficar maravilhosa para o ano novo. Vou pedir para a Franciele virar um pouquinho para a gente ver o detalhe da blusa atrás, olha que bonita. Ela é bem decotada, não é? Bem decotada. E é uma roupa confortável, que você pode passar a noite toda.